E aí quando você botou a distorção lá e botou foi aquele... Foi ideia tua? Foi dele. O review da porra, velho, eu pirei. Esse aqui é o barato de botar um outro panel em outro irmão. Ah, eu achei que ela ia ser mais pesada mesmo. É, tem outra concepção, tem outra visão. E eu paguei no pau, irmão. Eu achei que ficou foda. Ah, obrigado, obrigado. Gostei, achei. Pode, gostei. Quem gostar é você. Mas porra, isso ficou muito interessante. E aí, o que você acha? Pô, não, porque eu comecei a ouvir o bagulho daquele jeito.